final. No fim, foram os portugueses que comemoraram no centenário do Noroeste. Baita. Recebe de volta, boa tabela no meio campo, imprimiu velocidade, o Vinícius já levou a marcação, o Vinícius já invadiu a área, pode fazer, olha a defesa, o rebote, gol! Ótima jogada do Vinícius, imprimiu velocidade, foi levando a marcação, bateu pro gol, o René deu rebote, o Serginho colocou do lado, é pro Vinícius, bateu! Mas boa abertura na esquerda lá pro apoio do Vinícius, passou o Almir. Voando, o Vinícius faz o cruzamento. É pro Beto. Marcando firme por ali o Martinez. O manual já foi cobrado. Décio Ituano aqui pela direita. 0-0, bom jogo, bom jogador Vinícius. Levantamento para o Pepe. Na grande área, o toque de cabeça para trás, o desvio. Voltando aos tempos de rádio, seria conhecido como banheira. Vem o Vinícius, vem pela esquerda. Tá aí o Ituano tentando chegar no ataque mais uma vez. Olha o Vinícius, entrou na linha de fundo, invadiu, colocou. É pro Luiz, ele deu o passe e bateu. Tenta tabelar.